Não vou falar mais nada não, tô ficando muito puto já. Muita raiva essa tela, mano. Muita, muita raiva, muita raiva. Ó. Sim, mano, se não. Esse de camisa preta é pior de todos, mano. Ele é muito rápido. O ponto não vem pra mim, né? Olha que merda. Olha lá, tá vindo esse arrombado. Tá vindo, agora sim é meu. Isso, linda, linda, isso. É o que eu quero. Caralho, velho.
Ah, porra. Passei dessa tela. Ô, desgraça. Totalmente desequilibrada a tela, mano. Três chefes ao mesmo tempo. Não tem vida quase na tela. E deu. Ah, tomar banho. Finalmente, mano. A tela me estressou muito hoje. Tchau.